Sem elas, não tem transporte, não tem frete, não tem logística, não tem entrega. Sem elas, não teria nem carga para transportar. Não tem trem, não tem voo, nem o próximo navio para aportar. E por que elas têm só um dia no calendário? A todas as mulheres que transportam o Brasil, todo o nosso apreço, admiração e apoio. Contem conosco pelas estradas, aerovias, portos e armazéns da vida. Uma homenagem do Transporta Brasil.